Olá, boa noite. Eu sou Luiz Ernesto Lacombe. Não, você já reparou que não. Eu sou Rodrigo Constantino e você está em mais um Braddock Show aqui, dia 17 de abril, às 8h01, horário de Brasília. Hoje, por motivos pessoais, o meu amigo Lacombe não poderá fazer a apresentação do programa. Então, coube a mim hoje fazer dois em um, que nem shampoo e condicionador. Hoje eu sou apresentador e comentarista. Comigo estarão aqui no programa de hoje Fabi Barroso e Ricardo Salles, deputado Ricardo Salles e nosso colega, nosso amigo e companheiro, parceiro aqui de programa de longa data também. Temos muitas pautas, temos Elon Musk tweetando em português. Força, povo brasileiro, né? A força, povo, né? Poder ao povo. Temos a deputado Marcel Van Hatten e o próprio Ricardo Salles, cá entre nós, dando uma certa tratorada em alguns militares que mereciam ouvir puxões de orelha e muito mais. Então, Misa, vou precisar da sua ajuda hoje. Isso aqui, para mim, é novidade, é debut como apresentador do programa. Eu não sei se já temos os nossos demais participantes disponíveis na bancada. Vou seguindo. Então, tá. Então, é o seguinte. Então, vai ser, por enquanto, o One Man Show. Vocês estão aqui vendo a live Tudo Consta, adaptada para o Braddock Show. E a primeira pauta que nós temos, eu queria muito ouvir o Ricardo Salles. Então, porque nós já falamos dessa pauta ontem no programa, né? Com protestos de governistas, a Câmara aprova urgência para projeto que pune invasões e ocupações de terras. Movimento da oposição ocorre em um momento em que o MST faz invasões de terras pelo país, o tal Abril Vermelho, que tinha dado uma sumida durante o governo Bolsonaro, mas está de volta justamente quando tem um companheiro na presidência da República. O projeto define que quem participa de invasões, por exemplo, vai começar a fichar essa turma, que eu carinhosamente chamo de vagabundos, ou parasitas, ou criminosos, essa turma não vai poder, por exemplo, ocupar cargos públicos. Eu acho, obviamente, a medida muito bem-vinda. Nós vimos a euforia, inclusive, dos parlamentares de oposição. Eu mesmo recebi um vídeo da deputada Bia Kicis com o Zuco ao seu lado, Caroline de Tone, vários estavam ali festejando, e não é para menos. Tem muito tempo que o MST fica aterrorizando o campo, né? Os produtores rurais desse país, que são aqueles que carregam muitas vezes a economia nas costas. Aqui no nosso Braddock Show, vocês sabem que nós somos parceiros do agronegócio. Nós não escondemos o respeito, a admiração, o carinho que nós temos pelos produtores rurais do país, que, repito, geram riqueza e emprego, ao contrário do MST. Nós não temos nenhuma simpatia por um movimento marxista, revolucionário, criminoso em sua essência, e agora, finalmente, nós vamos poder começar a punir esses invasores de terra, já que a justiça nada faz contra esses invasores, já que muitas vezes os proprietários rurais sequer podem se defender, porque eles são achacados, e tirando o período de governo bolsonarista ali, que tinha essa preocupação e tentou facilitar, inclusive, o acesso às armas por parte desses proprietários rurais, o governo esquerdista do Lula quer confiscar armas, financiar o MST e tentou votar contra esse projeto que foi aprovado então e que vai dificultar a vida dos invasores. Fabi já está comigo. Fabi, boa noite. Hoje eu estou aqui no papel do Lacombe. Seja bem-vindo ao Braddock Show e já vou jogar para você a pauta do projeto de lei que vai dificultar a vida dos invasores do MST. Boa noite. Boa noite, Constantino. Boa noite a todos que estiverem conosco aqui na bancada. Acho que nós teremos aí o Ricardo Salles. E boa noite a todos aqui da nossa audiência. Não vou deixar de pedir para curtir, compartilhar, comentar e colocar no grupo da família. Mas vamos lá. É uma vitória, né? Uma vitória realmente que eu vi a euforia dos nossos deputados comemorando, e com razão, né? Qualquer vitória, mesmo que seja ainda só uma batalha, né? Precisa ainda de várias outras para vencer essa guerra,
já é um passo importante. Primeiro que vai de encontro com o que a sociedade realmente quer. Né? Impressionante, mas só governos esquerdistas e só quem é extremista, né? Porque nunca falam que a esquerda é extremista, mas só a esquerda, é, extrema esquerda, concorda com MST ou esses movimentos aí que invadem terra alheia, de que está tudo bem, que isso faz parte da reforma agrária. Não, gente, isso não é o conceito de reforma agrária. É, reforma agrária é algo muito mais profundo e muito mais, inclusive, fácil de fazer do que fazer essa pauta aí de querer invadir do jeito que é. Inclusive, a gente comentou ontem, né, mas de terra produtiva. Então, é muito importante. Como o Rodrigo falou, nós somos aqui parceiros do agro com orgulho. E hoje eu vi uma entrevista do Lupion, que é o que preside a Frente Parlamentar do Agro, na CNN, vou dizer que ele deu um banho. Caso esteja ouvindo, parabéns, Lupion, porque disse bem claramente para aqueles jornalistas que têm um viés contrário ao povo, não é nem esquerdista, mas é contrário ao povo. Ele disse claramente, nós somos uma bancada que estamos defendendo frontalmente o direito do agronegócio. O pessoal ficou em choque. Não deveria ficar em choque. Você tem que ficar em choque quando alguém estiver defendendo o direito de bandidos. Agora, do agronegócio, que é tão positivo para o país, fez muito bem. Parabéns, Lupion. Tive gosto realmente de vê-lo ali. E é isso. Precisa de postura firme e não que dê assim, espaço para colocarem narrativas acima da verdade. A verdade é que o povo brasileiro, a grande maioria, quer sim que o agro seja defendido e que movimentos como ST, MST sejam criminalizados e extirpados, já que está na moda, né? Mas extirpados socialmente da sociedade. É isso aí, Fabi. Num governo cujo presidente insinua que o agronegócio é fascista, essa urgência aprovada é muito bem-vinda. Já estamos com o deputado Ricardo Salles. Boa noite, deputado. É um prazer tê-lo aqui na bancada novamente, meu amigo de longa data aí de luta para endireitar o Brasil. Não sei se já pegou aí a primeira pauta, mas falávamos da aprovação da urgência do projeto de lei que tenta pelo menos começar a punir aqueles que eu chamo carinhosamente de vagabundos do MST, os invasores de propriedade. Qual é a sua opinião? Vai passar? Tem maturidade na Câmara para isso? É um passo importante? Boa noite, deputado. Bom, boa noite, meu amigo Constantino, Fabi, nossa querida e competente advogada, os amigos todos do Trabalho Show. Bom, eu fui o relator dessa questão que foi aprovada como medida de urgência, né, caráter de urgência, para ser inserido na pauta. Hoje, infelizmente, nós esperávamos que isso poderia entrar no mérito, já para votar mérito. A ordem do dia acabou não contemplando o projeto, mas o importante é que aprovamos na CCJ, eu fui o relator designado pela Carolina, Detone, também relator, provavelmente, não posso confirmar porque não entrou na ordem do dia, mas a priori eu, novamente, é um assunto que eu conheço bem, além de ter sido relator da CPI do MST, junto com o Zucco na presidência, foi um ótimo presidente da comissão. Nós visitamos vários estados, não só o meu estado de São Paulo, lá no Pontal do Paranapanema, mas Goiás, Alagoas, a Bahia, que é praticamente a zona que tem no Haiti, tem no sul da Bahia. O sul da Bahia virou o Haiti. Polícia é a favor do MST, contra o proprietário rural. Quem tem medo da polícia lá é o proprietário rural, não é o MST. Por quê? A ordem não é nem culpa da polícia. É porque a política da Bahia, nas mãos do PT há tanto tempo, resolveu justamente dar suporte aos bandidos que invadem propriedade. Então, o projeto de lei, cuja urgência foi aprovada, é de extrema importância. Por isso, Rodrigo, a gente proíbe os caras de pegarem dinheiro do Bolsa Família, de conseguirem verba do Programa de Aquisição de Alimentos do Ministério do Desenvolvimento Agrário, de receber nas UNES, nas associações e cooperativas, que é onde eles lavam dinheiro, receber dinheiro público se os membros da cooperativa tiverem participado de invasão. Como toda essa vagabundagem, como você mesmo colocou, toda ela está envolvida em invasão, a prevalecer o texto do nosso projeto, acabou a brincadeira. Esses caras não vão receber mais nada. Claro que a chance do Lula sancionar um projeto desse é próxima de zero.
Eu diria que é zero. O que, que vai acontecer? Nós vamos ter que aprovar na Câmara, aprovar no Senado, o Lula vai vetar e nós vamos derrubar o veto. É importante lembrar o seguinte, Fabi. No ano passado, enquanto se desenrolava o Abril Vermelho, caíram muitas as invasões. Por quê? Porque nós tínhamos a CPI do MST. Esse ano, a turma resolveu botar as manhãs de fora porque já não tinha mais a CPI. Então, esse projeto e essas iniciativas do pacote anti-invasão, do Invasão Zero, tem, ainda que não na mesma profundidade, tem o mesmo condão que teve a CPI do MST de criar um certo constrangimento com esses bandidos. Agora, efetivamente, esse é um governo que apoia a invasão de propriedade, tanto na cidade quanto no campo. Assim sendo, não dá para ter certeza absoluta que isso vai ter os efeitos desejados, mas que alguma coisa cause um constrangimento na vagabundagem. Tá? É, e como você colocou, né, Salles, o trâmite é previsível. Se for aprovado na Câmara e no Senado, óbvio que o Lula vai vetar como presidente e vão ter que derrubar o veto. É análogo ao que deve acontecer na questão da saidinha. E aí a gente tem um presidente que é a favor dos invasores no meio rural e simpatia, digamos assim, para colocar o mínimo, né, por bandidos. O que nos leva à nossa segunda pauta. Investigação sobre facção criminosa abre guerra na Prefeitura de São Paulo. A Operação Fim da Linha, desencadeada pelo Ministério Público de São Paulo, jogou luz no transporte público da capital paulista ao revelar indícios de envolvimento de duas das principais empresas de ônibus do Estado com a facção criminosa Primeiro Comando da Capital, o PCC. Fabi, você tem a palavra. Bom, só para ainda somar isso, ainda tem também a denúncia que eles estão junto nos hospitais públicos de São Paulo. Mas que beleza! Olha só o que propiciou tantas prefeituras ruins, né? Tanto desleixo com a segurança. É realmente uma pauta importante, porque o PCC ele só é o que ele é pela capacidade econômica. Inclusive, ele é elogiado, né, pela esquerda que se diz que é garantista. Essa esquerda aí diz que eles têm uma grande capacidade de negócio, que eles conseguiram terceirizar as bocas. Gente, isso é algo absurdo, né? Não numa sociedade sadia daria para levar esse discurso em conta. Então tem que apurar. Só que tem um grande problema, o mesmo problema de sempre. Na apuração disso, precisa mexer muito no Ministério Público aqui de São Paulo, que a gente sabe como é, infelizmente, porque a vontade política de vários entes aí, eu fico com as minhas dúvidas, e dúvida ainda a gente pode ter no Estado democrático quase de direito que estamos, se por acaso vai ser de fato apurado, investigado, e quando chegar ali as pessoas que estão fazendo isso, em colúrio aí com o PCC, que seja de fato punido, e depois não tenha aquela palhaçada que nós vimos e que me causou grande tristeza, espanto não, tristeza, que é o André do Rap sair pela porta da frente do Supremo. Aqui acho que já dá para falar, porque foi o ministro Marco Aurélio que fez isso, né? Então ele, tomara que ele tenha se arrependido, mas não dá para dizer que o crime organizado também não tem seus braços articulados no judiciário. Isso é uma constatação, né? Não estou dando nomes, mas é uma questão de constatação. Uma pena, e aí eu já falei aqui uma outra vez, aprendi com um ex-integrante do PCC que está falando aqui na internet, que é o setor da gravata. Pois é, o setor da gravata é muito bem pago e faz muito mal ao Brasil. É, e, bom, eu sou comentarista também, então agora eu vou pegar a palavra depois como apresentador e eu passo para o Salles. Porque problema de Rodrigo, prefeitura... Rodrigo, só vou te pegar um segundo. Eu estou ouvindo, vou só ligar a luz aqui, que eu estou com a cara escura, estou parecendo o cara do PCC aqui. Pode tocar, eu estou ouvindo. Tranquilo. Aqui, tranquilo. Não, Salles não consegue parecer PCC nem se esforçando, né? Vamos lá, PCC tem cara de eleitor do Lula, né? Cá entre nós. E os diálogos cabulosos, mas o meu ponto é exatamente esse, olha só. Eu conheço, eu venho do Rio de Janeiro, eu conheço bem essa questão de transporte público, o setor do lixo, tudo isso que envolve prefeituras Brasil afora, ou coisas até do Estado mesmo, né? A gente sabe que são serviços públicos
que sempre teve muito esquema. No Brasil, é assim, em tudo que é lugar. No Rio de Janeiro, repito, a família Barata, por exemplo, do Jacó Barata, era conhecida lá no setor de transporte. Ele chegou a ser várias vezes denunciado, investigado e tudo. Aí chegava no Supremo, que a Fabi mencionou, o Gilmar Mendes dava habeas corpus e tudo mais. Quem é o Gilmar Mendes? Padrinho de casamento do Jacó Barata, né? Então, tudo em casa. A novidade, me parece, ser o avanço do PCC cada vez mais guloso e estruturado como uma holding, um troço, parece uma multinacional do crime, né? Entrando em tudo que é serviço, entrando em tudo que é área. Isso nos leva da bandidolatria, que já era, para o narco-estado. Isso começa a flertar perigosamente com o que era a Colômbia nos anos de Pablo Escobar. É coisa muito séria, né? Então, esse tipo de notícia assusta, porque a gente sabe que o PCC, como lembrou muito bem a Fabi, não está restrito hoje à questão de drogas. Antes fosse, né? Eles estão infiltrados em tudo que é área. Eles têm advogados, eles têm juízes, eles têm, quem sabe, né? Ministros do Supremo? Não sei, mas pelo menos um bom tratamento lá eles têm. Né? Eu acho que alguns patriotas que estavam no lugar errado na hora errada deviam começar a dizer que são do PCC. Que aí talvez, em vez de pegar 17 anos de prisão, eles conseguissem um habeas corpus e alguns benefícios, até devolução de dinheiro e tudo mais. Né? Então, a coisa é preocupante, está escalando e parece ser de difícil reversão, porque precisa de gente muito corajosa para peitar, para enfrentar esse troço. Salles, seu take aí em relação a esse assunto. Bom, obrigado. Desculpa ter saído. Agora eu estou com a cara iluminada. Fiquei com um cara aqui bolsonarista. Com um cara de PCC aqui, tudo meio escuro. Só faltava falar com aquela voz que... Bom, a questão é a seguinte. Esses caras, como eu tenho dito desde lá de trás, tomaram conta do setor público. Né? Essa matéria de que o PCC está ligado no setor de transporte na cidade de São Paulo poderia ser replicada no setor do lixo, no setor da iluminação, no setor do asfalto, no setor da puta que eu parei. Por quê? Porque esses caras estão em tudo. E aí a gente remete à história do Rudolph Giuliani em Nova York. Para você impor uma política de tolerância zero, que arrume as cidades... Cidades em geral, estou falando de São Paulo, mas aí o raciocínio vale para tudo. Você primeiro tem que arrumar dentro de casa. Você não arruma um setor de transporte de uma cidade se a corrupção está dentro do setor de transporte do órgão, da prefeitura. Você não arruma o lixo se a equipe que gere o lixo da prefeitura está envolvida nos esquemas de lixo. E assim sucessivamente, de iluminação, de creche, disso, daquilo, que o outro, você não arruma. Então, para arrumar, você tem que primeiro arrumar dentro de casa. Tem que cortar na carne. Isso serve para polícias Brasil afora, isso serve para todos os órgãos. A Fabi falou muito bem, essa turma da gravata aí, os gravatas, né, que é o pessoal do setor jurídico do PCC, eles estão infiltrados em todo lugar. Não é à toa que está cheio de juiz e desembargador por aí se respondendo processo disciplinar, porque no dia do plantão judicial, de repente saiu um habeas corpus. Aí no dia seguinte o cara fala, não, eu me enganei, mas o sujeito já está solto. Há um livro que eu recomendo aqui, eu li recentemente, de um procurador de Estado, procurador do Ministério Público de São Paulo, doutor Márcio Cristino, ele é um procurador da Ativa, Ministério Público de São Paulo. Chama, se não estou enganado, chama Laços de Sangue, a História do PCC. E as tantas nesse livro, é o que o Rodrigo acabou de dizer. As tantas no livro, o Márcio Cristino começa a descrever como que na Bolívia, hoje o principal fornecedor de drogas, segundo o livro diz, está certo que o livro está um pouco antigo, em 2017, mas não tem importa. Ele diz lá no livro o seguinte, que o principal fornecedor é a Bolívia, porque na Bolívia, quando a mineração deixou de dar dinheiro, todo mundo se converteu para cocaína, para os cocaleiros e tal, tanto que elegeram até o Evo Morales. Então os caras têm partido político, tem todos os órgãos da administração, tem judiciário, tem o executivo, tem o legislativo, a Bolívia está toda dominada. E segundo o livro explica, fizeram uma joint venture com a turma do Paraguai para facilitar o transporte e hoje o PCC é o controlador do que rola, do que produz na Bolívia, o que transporta no Paraguai
distribui no Brasil e manda para os outros continentes. Quer dizer, estamos ferrados no mundo dessa coisa. E a turma achando que não, vamos só, é um problema de matar o bandidinho lá na ponta. Não é isso, é um negócio muito maior. Pois é, e você mencionou que tem que começar resolvendo em casa, e eu fiquei pensando aqui, né? Puxa, imagina se leva a Prefeitura de São Paulo, a prefeitura mais importante do país, o Boulos, que tem gente lá da campanha que está provado aí que tem elos justamente com esse pessoal, né? Então, é óbvio que você tem que ter gente séria. No governo do Estado, o Tarcísio, junto com o Derrite na Segurança Pública, com certeza estão tentando enfrentar essa bandidagem toda. Você imagina se tiver um prefeito simpático, digamos assim, ao troço. E aí, na nossa terceira pauta, nós também já mencionamos aqui esse assunto en passant, essa terça-feira, e eu, inclusive, te mencionei, Salles, você não estava aqui na bancada, mas eu morri de rir com o seu comentário curto e grosso e absolutamente acurado, né, nas redes sociais, que foi, se eu não me engano, maconheirada pira. Né? Senado se antecipa ao STF, alguns dizem que retaliam o STF ou tentam dar uma resposta, um troco, e aprova a PEC das drogas. O texto, que agora vai para a Câmara dos Deputados, torna crime o porte e a posse de qualquer quantidade de entorpecente. Eu fiz uma longa digressão na terça-feira. Quem não viu, eu recomendo que veja o programa disponível no Braddock Show, na página do Braddock Show. Né? Eu tenho um ponto de vista liberal, vim de uma visão mais libertária de mundo, onde o Estado existe para nos proteger de terceiros e é perigoso quando ele tenta nos proteger de nós mesmos. Mas nós não podemos ficar numa torre de marfim debatendo o sexo dos anjos e ideias puristas, ignorando todo o contexto, toda a conjuntura e o ambiente onde a gente vive. Está claro que hoje a turma da maconha, a maconheirada, quer subverter a juventude, destruir famílias, beneficiar a turma que vive disso, né? E está muito claro que também a maconha de hoje não é aquela coisa inocente, entre aspas, que o movimento hippie defendia lá atrás. É um negócio diferente. Então, a minha postura em relação a isso hoje é: tá, eu não sei se o Senado quis dar uma resposta, um troco ao STF ou não, não sei o quanto de político há nessa decisão, mas do ponto de vista social, me parece que é preciso começar a enfrentar, sim, a questão das drogas, a contramão do que quer o Barroso e companhia. Eles querem não só atropelar o legislativo, que é o primeiro item, tentar frear o abuso de poder do judiciário, em especial do STF, que já vem abusando há muito tempo, mas também o sujeito progressista que quer empurrar a história numa certa direção, que não é uma direção favorável. Nós temos que levar em conta a experiência que nós já temos para debater esse assunto. Os países ou as cidades que foram na linha contrária de descriminalizar, de legalizar, não deram certo. Estão arcando com um custo social muito elevado. Então, eu tendo, hoje em dia, a aplaudir essa decisão. É um projeto do próprio Pacheco, se eu não me engano, né? Mas, às vezes, relógio quebrado, a certa hora, duas vezes por dia. Salles, sua opinião. Bom, eu sempre defendi criminalizar essa porra, não tenho o menor saco com essa turma aí da maconhinha, nunca achei cool nada disso, nunca achei filosófico, coisa nenhuma. Esse bando de gente chata, desgraçada, fica fumando maconha na cara da gente em Nova York, na Califórnia, em todos os lugares. Aliás, aqui no Brasil também já virou essa zona. Os caras não têm o menor pudor. Você anda lá em São Paulo, no meio dos jardins, o cara, porra, com cigarro de maconha na cara da polícia. É o fim da picada. E eu estou longe de ser, ficar fazendo essas demagogias à la Samuel Bonfim aqui, mas o fato é que nessa discussão de liberar a droga para quem consome, o menininho, em geral, o preto pobre da favela, vai preso como traficante. E o gostosão que foi comprar maconha para impressionar a namorada, sei lá o que for, o namorado, o escambau,
foi comprar na favela, sai lá como, ah, eu sou usuário, assina um papelzinho lá, um termo circunstancialado, sei lá o que quer, e não acontece nada com essa pessoa. Quer dizer, as das duas, uma. E aí eu vou entrar na seara dos libertários extremos, aí, nossos amigos do Mises, grandes amigos e tudo, que sempre discutiram, cara, tem que liberar tudo. Chama discussão de escolhas individuais. Acho que o pior do mundo é o que a gente vive hoje, que é essa esquizofrenia. É a única carga, o único produto ilícito do Brasil em que quem vende é bandido, mas quem compra é só vítima. Quer dizer, é que nem um relógio. Não, se você roubar o relógio, você é bandido. Mas se você comprou um relógio roubado, você é vítima. Não, vítima é o cacete. Se você comprar um relógio roubado, uma carga roubada, não sei o quê, você é tão bandido quanto o que roubou. Portanto, quem compra a droga tinha que ser tão bandido quanto quem vende. Ou a gente sai dessa situação esquizofrênica, hipótese que eu não concordo, em absoluto, deixar bem claro, que é libera esse troço todo. Então, quem consome não é bandido e quem vende também não é. Isso aqui vira a casa da mãe Joana, vira uma mistura de Califórnia com Uruguai, um bando de vagabundo, né? O pessoal fumando maconha, cheirando cocaína, vira Sodoma e Gomorra e acaba esse troço. Como eu não sou favorável a isso de jeito nenhum, eu sou conservador linha dura mesmo, por mim é o seguinte, pegou o engraçadinho com cigarro de maconha, cana. O primeiro engraçadinho do Leblon, ou dos Jardins, ou da Vila Nova Conceição, ou da Vila Madalena, que passar 90 dias preso, porque foi preso com cigarro de maconha na BMW blindada com a namorada, acaba essa porra de ficar comprando cigarro de maconha na porta da favela. Entendeu? E o coitado do menino que hoje em dia é preso porque é traficante, pelo menos vai dormir na mesma cela do cliente dele. Todo mundo ficar no mesmo lugar. E só para deixar registrado aqui, eu também sou relator dessa matéria na CCJ. O Senado aprovou e agora vem para a CCJ. As propostas que lá estão e essa que virá, o tio aqui vai ser relator, eu vou enfiar o ferro nessa turma. O Salles está mais durão do que o Capitão Nascimento. Tá pior que o Capitão Nascimento no primeiro filme, o filme bom, né, que estourou, e depois o Zé Padilha e o Wagner Moura acho que se arrependeram e fizeram o 2. Né? Eu entendo a postura, linha dura, né? Conheço gente que preciso dizer isso com toda sinceridade, são cidadãos produtivos, gente trabalhadora, honesta, séria, casados ou não, às vezes mais jovens, mas eu conheço gente que consome esporadicamente. Me assusta, às vezes, imaginar alguém assim ser jogado numa cela com bandidos ligados ao PCC, se isso vai sair melhor ou pior depois. É só não fumar, entendeu? Mas muita gente acha que não há nada demais no ato individual de fumar. E aí vem um ponto importante. A juventude precisa romper tabus. E quando você vai legalizando, normalizando cada vez mais coisa, como que é o Barroso, empurrando a história nessa direção, é uma falta de compreensão muito grande acerca da natureza humana. O que o jovem vai fazer para peitar o sistema, para quebrar o tabu, né? Porque hoje está tudo liberado, hoje é tudo fácil, hoje não há nenhum problema, nada choca a sociedade, e o jovem está sempre em busca desse salto, né, na aventura, no flerte da até mesmo ilegalidade, porque ele quer desafiar o sistema. Então, é um caminho perigoso você ir legalizando, liberando geral e quebrando tabus, como diz uma página aí ligada à esquerda. Fabi, seja aí a juíza nessa polêmica. Vou tentar trazer um pouco mais para a realidade, tá? Mesmo que a gente olhe para outros países, jamais vai atingir a realidade do Brasil. O Brasil tem várias especificidades, características regionais, e isso também se leva em relação às drogas. O que nós temos de concreto é a Lei 11.343, que já diz que droga, não importa qual, ela já diz que não faz bem à saúde. E ela foi feita com base em estudos. Então, gente, a gente está indo para trás, eu não sei por quê. Tem que ir para frente, né? Eu discordo, Constantino, porque eu acho que toda pessoa que consome, mesmo que seja maconha e mesmo que seja esporadicamente, eu sempre acho que se ela não consumisse, ela ia ter um neurônio melhor que o outro, né? Eu acompanhei aqui pessoas que fizeram faculdade comigo, que tinham um grande potencial e que, infelizmente,
né, por esse consumo esporádico, só ficou na maconha mesmo. Não é a pessoa brilhante que foi, né, na época de faculdade. Então eu fico triste com isso. Outra coisa que tem a ver com a nossa realidade, que a gente vai ter que discutir, e eu vou deixar para o Salles, inclusive, não sabia que ele é relator, Salles, então vou te importunar em relação a isso. Porque é o seguinte, né, o Gilmar Mendes já está dizendo em relação à quantidade. E, pelo que eu vi, aí a tentativa de mudança é do artigo 5º, colocar lá o inciso 80, que fala, né, basicamente, o que já diz a lei 11.343. Então, se o Gilmar Mendes e companhia resolver considerar uma PEC inconstitucional, acho que o argumento já está prontinho. Então, a lei 11.343, ela não era inconstitucional, ela está funcionando. E, mesmo assim, ela não dá conta. Porque qual que é a nossa realidade? Vamos lá. Uma outra coisa que a gente comentou ontem muito por cima, mas virá um problemão daqui a pouco. Isso precisa ser colocado em algum lugar, que é o problema manicomial. A gente não vai ter mais clínica nem para dependente, nem para quem está saindo do sistema prisional, aquele pessoal que é maluco de pedra, me desculpa, mas é, não tem outra palavra para dizer, mas a gente com uma periculosidade lá em cima, eu ouço muito perito criminal chorando, falando, pelo amor de Deus, o que vamos fazer? Porque a proposta é enviar para a UPA. Imagina só, gente, as famílias que têm pessoas nessas condições sabem o que eu estou dizendo. Então você pega, desde pessoa que cometeu crime severo, que para os médicos, não é opinião minha, opinião médica, ele não tem como voltar à normalidade, tá? Então é algo que precisa de tratamento o resto da vida, por isso que o sistema manicomial do Estado fazer algum efeito, e é preciso falar que já houve muita mudança de 1970, que tinha aquelas histórias horríveis, não que não tenha, porque isso é Brasil, mas se parte do pressuposto que a solução começa daí. Como é que você tira o pessoal de crack, que fuma crack nas ruas? Ao meu ver, internação compulsória. A gente precisa ser prático, não tem jeito. Então, outra coisa que, pelo menos, ninguém fala, todo mundo fica preocupado com o maconheirinho aí, né, de drogas, que na prática também, Salles, não tem essa conversinha não, de que alguém é preso porque estava portando não sei quanto, e na Vila Madalena também não é preso. Não é bem assim a realidade, pelo menos em São Paulo. Quase ninguém é preso, quase ninguém assina um termo circunstanciado por conta disso, e quase ninguém perde a primariedade. Então, talvez fosse a hora de mudar, porque consequências práticas, quem sabe, repercutisse um pouquinho na vida desse pessoal, do mais pobre, do mais rico, não importa. O problema é que isso é crasso na nossa sociedade. E aí a gente tem uma outra ponta, que ninguém olha para eles. Vou dar o exemplo aqui dos esquizofrênicos. A esquizofrenia, não sei se vocês sabem, mas no estado de São Paulo, por exemplo, você não tem como atender alguém que não tenha recurso financeiro com esquizofrenia, porque você só tem clínica de dependência química, e esse pessoal fica como? Sendo que esse pessoal tem um prognóstico muito bom se for internado e medicado, porque a medicina é muito positiva em relação a isso. Mas as mães e pais de esquizofrênicos depois podem nos dizer se isso que eu estou falando não é verdade ou não, porque você não encontra. Então é um olhar do Gilmar Mendes, esse pessoal da esquerda, completamente encastelado, não está olhando para o problema real da sociedade. Eu estou falando de São Paulo, que é onde eu moro. Mas se eu for puxar a realidade da Bahia, sei lá, de outros lugares, a gente vai descer mais ainda nessa escala de problema, onde não tem solução se não tiver uma ajuda do Estado. Como eu não sou liberal, e eu acho que quando o Estado tem que pôr a mão, ele tem que pôr a mão para fazer a diferença, e onde existe muita miséria e muita tristeza, está aí uma boa pauta. Por quê? Que não é defendido essas coisas. Então, temos problemas severos aí. Espero, Salles, que você arrase mesmo nessa comissão, que não deixe para ninguém. E espero que a gente não venha a ter uma tristeza do Supremo derrubando isso. E já, porque o Gilmar Mendes já se adiantou no próprio julgamento, ele deu entrevista, dizendo que ele vai derrubar porque viola o artigo 5º. Espera um pouco. Está sendo colocado no artigo 5º. Como é que viola o artigo 5º? Né? Então, se isso acontecer, Salles, não por culpa de vocês, mas por culpa do restante, principalmente do centrão fisiológico, aí pode fechar o Congresso, né? Porque que adianta a gente sair naquele oba-oba para votar, vocês tentarem nos representar e vir o STF e legislar numa pauta tão importante como essa. Complexo. Sim, essa questão são duas questões distintas aqui que eu trouxe, né? A questão do mérito, que estávamos discutindo, e essa questão que a Fabi também enfatizou no final agora, que é da usurpação de poder do Poder Legislativo.
Quanto à questão do mérito, cada um vai ter sua opinião. Eu entendo e respeito muito a opinião mais linha dura, conservadora. A Fabi trouxe um outro fator, um outro ingrediente aqui para o debate, que é o movimento antimanicomial. Eu passaria um programa inteiro falando disso. Eu conheço de perto esse problema. Isso destrói família mais do que drogas. Às vezes estão interligados. Eu, inclusive, recomendo o livro San Francisco, que mostra como a questão dos homeless em São Francisco, ligados à política de manicomial, à política easy going com droga, né? Ah, libera aí geral e dane-se. Destruiu uma cidade linda, né? Riquíssima, está destruindo. 20% das pessoas que estão vendendo suas casas estão vendendo com prejuízo já, por conta da fuga da criminalidade e tudo mais. Mas eu fico pensando, será que a solução para um monarca da vida é prendê-lo? Bom, a esquerda autoritária quer prendê-lo por criticar o STF. O Salles quer prendê-lo por fumar o seu baseado. Eu fico na dúvida, digamos assim. Eu acho que pessoas como o monarca, por exemplo, eles não estão fazendo mal a terceiros, mesmo que estejam fazendo mal a si próprios. É uma questão delicada. Mas o mais importante, na minha opinião, aqui é falar não do mérito em si, que é polêmico, mas da questão de o STF, uma vez mais, assumir poderes legislativos. O que nos leva à nossa pauta número 4. Após embate com Padilha, Lira reage e anuncia a líderes da Câmara que vai destravar demandas da oposição. O presidente da Câmara falou em acordo para criar 5 CPIs e um grupo de trabalho para uma PEC de redação a operações judiciais contra parlamentares. É evidente que teve aí também uma alfinetada não só no Poder Executivo, como no STF, tanto é que brotou no Senado, sem aviso, o ministro Alexandre de Moraes para conversar justamente com Lira. Ricardo Salles, o que você tira disso tudo que aconteceu? Bom, primeiro é importante lembrar o seguinte, está havendo uma corrosão diária, evidente, irreversível, de uma relação já ruim entre o executivo, o legislativo e o judiciário em certa medida. Ou seja, essa desarmonia entre os três poderes, que não é de agora, vem já do governo anterior, muito em razão dessa invasão de competências por parte do judiciário e, de certa maneira, lá atrás o legislativo também legislando, né? Meio que por provocação ao executivo. O legislativo, no início do governo presidente Bolsonaro, fez algumas coisas positivas, de repente, não vou entrar nesse mérito agora, mas por futilidades, começou a fazer gracinha para hostilizar o Bolsonaro, e aquilo degringolou também por um problema com o judiciário, enfim, esse troço não é de agora. Mas há uma corrosão evidente dessa suposta harmonia, que no fundo é uma desarmonia dos três poderes. E o estopim disso tudo, evidentemente, foi a demissão do primo do Arthur Lira, da superintendência do INCRA lá em Alagoas. Aliás, aqui preciso fazer um registro. Acho que ele chama César, se não estou enganado. Quando nós estávamos na CPI do MST, um dos lugares que nós fomos visitar foram as invasões, os acampamentos lá em Alagoas, que são um absurdo, né? E esse superintendente do INCRA lá no estado, o primo do Arthur, nos recebeu super bem, deu todas as informações e relatou todas as barbaridades que o MST naquele estado pratica, com a condescendência do governo do estado, tanto que nós encontramos lá em Alagoas uma série de despesas e verbas dadas pelo órgão, o INCRA estadual, vamos chamar assim, ao MST, pagava lona, pagava transporte, pagava alimentação para os próprios caras invadirem. Quer dizer, olha a barbaridade. Mas voltando ao tema, esse movimento não é, obviamente, só da história do Arthur Lira com o primo dele. Isso foi só o estopim, né? Há ali um desrespeito muito grande do judiciário para com o legislativo, por todas as razões que a gente já conhece, já comentou aqui, e também do executivo em relação ao legislativo, no sentido de que o executivo hoje só propõe porcaria e cabe ao legislativo ficar contornando, ou melhorando ou evitando todas essas bobagens que vêm do executivo. E eles querem que nós façamos isso no legislativo, né? Ou seja, querem que a gente valide as bobagens que eles fazem
comprando o Centrão, comprando gente. Pessoal, o governo executivo basicamente diz o seguinte: eu estou pagando, vocês aprovam qualquer porcaria aí. Negativo, negativo. Então, seja por motivações mais políticas, seja por motivações mais jurídicas, o fato é que o legislativo tem dado sinais de resistência a essa bobageira toda. Todos os sinais são pelos motivos corretos? Claro que não. Mesmo no Senado, você tem movimentos do Rodrigo Pacheco que são meio esquizofrênicos. Já se alguém falou aqui do negócio da esquizofrenia, ele é meio esquizofrênico. Ora, ele apoia esse endurecimento das regras das drogas, ora ele vai e descamba e atrapalha uma série de outros assuntos, corporativismos governamentais e tudo mais. Então não tem uma linha que poderia nos dar um certo conforto moral em dizer, olha, o legislativo como um todo, né, o Congresso como um todo, tem agido de maneira homogênea, contínua e permanente em favor dos interesses nacionais. Gostaria de poder dizer isso, porque eu faço parte do Congresso Nacional, sou deputado, mas, infelizmente, não é isso que a gente vê. Há iniciativas que partem de colegas meus na Câmara ou do Senado Federal que são absurdas, né, absurdas, e que encontram, por razões distintas, às vezes, certo eco dentro do Parlamento. Mas eu diria o seguinte, quando a gente achava, né, muita gente dizia, não, o Lula não sai do poder nunca mais, vai ficar 25 anos no poder, porque o PT veio para não sair. Está fudido, esse cara vai sair em 26. A popularidade dele está derretendo. Todas as instituições brasileiras têm reprovado a atitude dele. É uma vergonha atrás da outra. E o termômetro do que eu estou dizendo é que os editoriais dos jornais que infernizaram a nossa vida no governo presidente Bolsonaro, sobretudo da Folha, mas não só, hoje em dia criticam o Lula diuturnamente. Todo dia tem um editorial criticando, seja economia, seja esse caso absurdo, não sei se a gente vai falar nisso aí, esse caso absurdo de um ministro da AGU que negocia acordo de leniência da Odebrecht com o escritório de advocacia dele mesmo. Puta vida, não tem cabimento um negócio desse. O ministro negociar com o próprio escritório de advocacia dele próprio, um acordo em nome do governo. Mas não tem cabimento isso. Acho que o Salles travou. Mas travou. Vou aproveitar a conta. Porra, concluindo. Nos editoriais. Isso é o termômetro da decadência do governo Lula. Está derretendo aos olhos vistos. Desculpe, minha alma. Sim. E não, e é perfeito, e é bem lembrado, né, que o impeachment da Dilma, o Eduardo Cunha teve um papel importante e ninguém vai dizer que ele era uma pessoa com um viés ideológico, algo assim, ou antipetista, era parte desse centrão aí, né, que, de acordo com o pulso da sociedade, agiu. Né? Então o Lira, é aquela história, né, o Lula não confia no Lira, o PT não confia e vice-versa, é uma aliança de ocasião. A economia degringolando, que está acontecendo rápido, é o ingrediente, talvez, que faltasse para esse clima generalizado de que houve um estelionato eleitoral, ou nem tanto, cá entre nós, houve estelionato eleitoral dos veículos de comunicação e dos tucanos pseudo-liberais, como Arminio Fraga e companhia, que venderam gato por lebre. Né? Todo mundo sabia o que o PT tinha feito nos verões passados e tentaram fingir que era um Mandela pacificador que ia trazer o Arminio Fraga mesmo à frente da economia. E não o Haddad, né? Que a imprensa tentou passar pano no início e falar que era quase um Paulo Guedes, ortodoxo, né? É tudo uma grande piada. Então a coisa está piorando rápido. O Lira, enfim, está lá no papel dele. Vamos ver. Ô Fabi, antes de passar, eu vou ler mais uma pauta que é correlata, mas eu quero dizer o seguinte: a última vez que eu olhei aqui estava com mais de 12 mil telas, visualizações simultâneas, e menos da metade de curtida. 5 mil e poucas curtidas. Turma, a curtida ajuda muito a visibilidade do Braddock Show no YouTube, a distribuição do programa para quem é assinante. Então, deixa o seu like, ok? Agora, vamos lá. Lira quer também sessão no plenário com o jornalista do Twitter Files, aquele Schellenberger que o Demore do Intercept e do TV Lula, TV Brasil, chamou de vagabundo, cara que tem um histórico a vida inteira defendendo a esquerda, né? Mas defende
princípios, defende a liberdade e a verdade. Lira disse a líderes que quer realizar a sessão geral no plenário da Câmara com jornalista que acusa o TSE de pedir dados pessoais ao Twitter. Eu acho que nós temos um vídeo do Kim Paim aí sobre isso, Misael, solta aí. Aí, enquanto Haddad aí tenta jogar para a torcida e fingir que está tudo bem lá nos Estados Unidos, Financial Times, que estava 100% alinhada ao Lula. Brasil busca enfraquecer metas fiscais estabelecidas há apenas um ano. Eu fui dar uma lida, né, para ver como é a nota. Não, falei, não, ele deve estar aqui só meio que relatando o que aconteceu. Gente, a Financial Times é uma revista que é lida, né, pelos investidores internacionais, os grandes nomes. É aquela revista que pauta o mercado, às vezes, consegue criar confusões. O subtítulo já diz, ó, a administração esquerdista de Lula quer maior flexibilidade nas metas de superávit orçamentário. Aí eu fui dar uma lida, né? Quatro parágrafos. É mais uma demonstração de que este não é um governo disposto a garantir estabilização da dívida pública. Há um consenso no mercado de que o governo é um desperdício. Como é essa história aí, rapaz? É um consenso? O mercado? Mas vocês não estavam pelo Lula? Então, já dá para bater o martelo agora? Bateu o martelo. Hoje, dia 17 de abril, é oficial, o mercado desembarcou de vez. Não tem mais apoio. Até o Arminio Fraga estava reclamando aí, né? Que virou o governo Dilma. O real brasileiro caiu para seu nível mais baixo em relação ao dólar americano em mais de um ano, né? Sendo negociado a 5,27. Os investidores têm manifestado preocupações crescentes sobre a abordagem econômica do Brasil sob Lula. Alguns veem sinais de alerta de que poderá haver uma repetição dos erros que mancharam o período anterior do governo do PT, que culminou numa crise fiscal que contribuiu para a pior recessão registrada no país. Rapaz, isso é muito grave. 15 meses incompletos, né? Não, peraí. 15 meses completos. 16 meses incompletos de governo. E a turma já está apostando que podemos entrar na maior recessão. Os erros que nos levaram à maior recessão da história. Rapaz, Lula, liga para teus amigos aí, porque a Financial Times tava fechada com o senhor, viu? Painho, o clima tá piorando, viu? O clima pro Lula tá... Então, Fabi, amarra aí. É a tempestade perfeita para esse governo? Acho que teremos. Inclusive, eu vou ajudar aqui e pedir superchat, tá, pessoal? Não esqueçam, quem puder aí, isso faz bem pro nosso trabalho. Vou dizer de novo, vocês têm que curtir, gente, é de graça, não custa nada, dá um joinha aqui. Para quem não sabe, a mãozinha, um coraçãozinho, liga sininho, faz todas essas palhaçadas porque a gente precisa. Mas eu vou ler aqui um superchat. Obrigada, Carlos Avelar, porque acho que tem a ver com o que a gente vai falar aqui, que ele perguntou se vocês viram que o Comitê para Assuntos Jurídicos acaba de divulgar um relatório dizendo que as denúncias vindas do Brasil devem ser levadas a sério, citando Alexandre Moraes. Então, ao que me consta, já recebi o PDF, gente, mas a gente está ao vivo, então vai demorar, são mais de 500 páginas a ser analisada, mas aí, junta com a pauta do Lira, que quer levar o jornalista, mas com essas denúncias que eu estou dizendo que ainda não vi, precisamos ler, apurar, ver o que tem ali, mas há indícios, né, de que haverá fogo no parquinho. E aí, na hora do vamos ver, né, de proteção de poderosos, vamos ver quem é que tem mais apoio. Acho que o Lula já está sendo realmente abandonado. É interessante porque, com exceção da Rede Globo, a Rede Globo continua ali, inclusive defendendo muito o Haddad, né, a gente já vê realmente as outras mídias, principalmente os jornais, né, editoriais, Folha de São Paulo, Estadão, a gente falou disso essa semana. Mas eu acho que, diante dos fatos, né, se não deixarem a gente para trás, a gente que eu digo o povo, né, não vai ter agora gente que vai convencer, por exemplo, agora não vai dar, que a gente vai ter que fechar o Congresso Nacional para fazer eleições municipais. Desculpe, meus queridos, mas pelo que está vindo aqui, além da crise econômica que atinge o bolso de qualquer brasileiro,
está atingindo as nossas liberdades individuais e também está muito, indo muito além, que é em relação a que será que tivemos um problema eleitoral? Eu não estou falando de urna, eu estou falando do processo eleitoral e da legitimidade da comunicação feita entre direita e esquerda. Será que foi igual? Será que interferiram? Será que teve aquela interferência, a famosa interferência, né, que antes falavam da Polícia Federal? Será que houve, então, do Poder Judiciário? Estou pondo aqui tudo uma interrogação. Mas não dará para fingir que está tudo bem, assobiando e falando, nossa, peraí, que a gente tem reformas estruturantes para fazer. Não terá. Reforma estruturante é sanar esses erros que no Brasil está acarretando prejuízo real para as famílias. E aí a gente não precisa lembrar que agora, neste momento, tem pessoas inocentes presas, né? Presas políticos. E então isso é um grande escândalo, soma-se tudo. Eu vou querer ver, Salles, se realmente o Lira vai pautar o negócio que é, na hora que apertar. Não que eu duvide de, mas eu duvido do Centrão, tá? E dos interesses que tem ali por trás. Então vai, a gente vai depender de vocês, deputados do nosso lado, para poder peitar. Ainda mais agora, porque acho que está até gostoso. Eu vou pegar minha pipoca e vou acompanhar vocês. É, nós precisamos de deputados casca-grossas e de, digamos assim, sem rabo preso, né, para poder peitar. Porque a ida do Alexandre de Moraes hoje ao Senado pareceu a muita gente uma espécie de... Vamos lembrar ao Lira que existem processos familiares, vamos lembrar se existe algum acordo ou não. É grave. O que nos leva... A próxima pauta. Antes, deixa eu agradecer aqui a turma do Superchat, que a Fabi recomendou que usem, e sem moderação, eu acrescento. Carlos Avelar, Marcelo, Grazi Rocha, Sueli Bueno, Dayana, Quilim, muito obrigado a todos vocês. E vamos para a pauta, que o Salles também é parte. Marcel Van Hatten participou da audiência na Comissão de Relações Exteriores na tarde dessa quarta-feira. E fez duros apontamentos aos comandantes das Forças Armadas que estavam presentes na audiência. Van Hatten, do Partido Novo, apontou ilegalidades em decisões do STF contra militares e leu manchetes jornalísticas em que o comandante do Exército teria feito consultas ao ministro Alexandre. Antes de mostrar o vídeo, deixa eu lembrar que tem militar reclamando aí do cobertor curto, falando que o orçamento está sendo cortado, assim vai ter que ter trabalho braçal nas Forças Armadas. Alguns diriam que é um destino merecido para melancias. Eu deixo o Salles julgar depois. Vão pintar meio fio, não sei. Mas, associando a pauta anterior, que está muita gente desembarcando já do desgoverno, será que a turma da cúpula que prestou continência para Maduro, que de alguma forma traiu a pátria, né, e fez até emboscada a patriotas que estavam lá achando que estavam manifestando apenas sua opinião e acabaram tratados como terroristas pelo sistema. Será que até essa gente vai desembarcar? Vamos ver aí o Marcel Van Hatten. Agenda do poder. Comandante do Exército só decide promover general envolvido em investigação após consultar Alexandre de Moraes, que deu sinal verde. É o Alexandre de Moraes que manda no comando? Então é fake news. Pede para botar... É fake news. Pede para botar no inquérito para Alexandre de Moraes investigar a Bela Megalha. É isso que o senhor quer? Isso é um trecho. Nós temos vários outros trechos que já estão viralizando nas redes sociais em que o deputado Marcel Van Hatten cobra da cúpula militar o seguinte. Para mim, é o ponto mais importante. Eu jogo para o Salles, que também fez um discurso muito, muito elogiável, né, e corajoso. Mas a questão do Van Hatten foi a seguinte: o senhor está seguindo a Constituição ou ordens do ministro Alexandre? Porque uma coisa não é igual à outra. A Constituição diz uma coisa e as Forças Armadas estão limitadas pela Constituição, e outra coisa pode ser uma ordem que vem totalmente ilegal de um ministro do Supremo. Ora, se o ministro do Supremo resolver amanhã falar abre fogo contra a população porque eu quero, os militares vão obedecer? Então, isso é uma questão muito grave. Aqui nos Estados Unidos, é muito comum, você conversa com qualquer Marine, qualquer um das Forças Armadas, eles dizem, nós aprendemos desde o começo que nossa lealdade é a pátria e a Constituição, não é a ordem. Porque quem segue ordem é capanga. Capanga também segue ordens.
E a gente já sabe, depois do julgamento de Nuremberg, da análise que a Hannah Arendt fez da banalidade do mal, que muita gente se esconde e se escusa atrás desse argumento. Não, estava apenas seguindo ordens. Mas quais ordens? De quem? É uma ordem ilegal? Claramente inconstitucional? Então, cuidado. Eu acho que essa cobrança do deputado Marcel Van Hatten foi um ponto alto ali do encontro, do evento, né? Salles, por favor, você que participou, traga dos bastidores a sua análise desse dia. Não, primeiro, um elogio forte ao Marcel, que em geral fala muito bem e hoje em especial falou excepcionalmente bem. Falou porque soube tocar, como você bem falou, você bem colocou, né, no ponto nevrálgico. Afinal de contas, quem que manda nessa porra? Tem Constituição, tem comando, tem executivo, tem não sei o quê. Essa é a grande discussão. Né? Isso num primeiro momento. Esse general Tomás, uma vergonha. Esse cara puxou o tapete do general Arruda para poder virar comandante, conspirou, fez o diabo. Dessa vez, tentei poupar, porque já tinha dado um esfrega nele na última vez que eles foram lá na Comissão de Relações Exteriores no ano passado. Hoje, na verdade, eles atacaram o general Heleno, atacaram o almirante Garnier, atacaram vários militares, dizendo, não eles, os generais, outros deputados de esquerda e tal, atacaram os nossos ex-ministros. Eu comentei na reunião, disse, não, eu tenho muito orgulho de ter sido ministro junto com o Heleno, ter tido o almirante Garnier e outros no comando das forças. Tenho vergonha desse Dutra. Esse Dutra, esse general vagabundo, que prendeu os brasileiros, enganou, depois se orgulhou disso e ficou deslumbrado, que ligou pro Lula e tudo mais. Agora, infelizmente, e aí eu passo um pouco do sentimento de nós, meu, né, que estava ali na sessão, esses caras hoje estão abaixo do cocô de cavalo. Os caras entram na reunião olhando para o chão, não se posicionam, gaguejam para responder, não sabem o que respondem. E a discussão principal, que foram lá para pedir orçamento, eu, com todo respeito, porque gosto muito do Zé Múcio Monteiro, é um cara que é bacana, eu falei, olha, não tem aumento, aliás, o Luiz Felipe falou também, não tem aumento de orçamento para Forças Armadas se depender de mim, de jeito nenhum, nem um centavo. Primeiro que é um gasto ineficiente para burro, gasta 85% do orçamento com o pessoal, eu citei até matérias jornalísticas, davam conta, inclusive, dos taifeiros, que era uma mordomia dos generais, 35 milhões de reais por ano de taifeiro, o cara servir, é um garçom, né? O mordomo de general. Mas o que acontece é o seguinte, não tem que aumentar o orçamento de Força Armada. Você falou aí dos nossos militares que estão assistindo, que cobram. Desculpa, é o preço a pagar pela omissão, né? Eu tenho certeza que os militares brasileiros das três forças, até a última patente de oficial superior, que no Exército é coronel, na Aeronáutica também, e na Marinha é capitão de mar e guerra, esses caras estão puto da vida com os generais, com os oficiais generais. E esses, por outro lado, a maioria, também não vamos generalizar, mas a maioria dos oficiais generais estão lá prestando continência para o Lula, para tudo quanto é vagabundo, para tudo quanto é corrupto, para Maduro, para tudo mais, e assistindo passivamente esse atentado permanente à democracia. Fabiano colocou bem aí, gente inocente presa, a tiazinha lá que... E tudo bem, tem que ser responsabilizada que entrou e quebrou o Senado, quebrou o relógio do Dom João VI, seja lá o que ela fez. Pô, mas essa mulher não fez um golpe num domingo de sol, atentado contra a democracia. Ela tem que ser responsabilizada por depredação, por invasão de prédio público, tudo isso não tem dúvida, não é para passar a mão na cabeça. Mas está muito longe de ser um golpe de Estado num domingo pela tiazinha com a bandeira do Brasil e a Bíblia na mão. Então, assim, não tem cabimento o que está acontecendo no Brasil. Censura das redes sociais, que vocês trataram aqui já. Tudo que está acontecendo, e esses oficiais generais não falam nada. Nada. Aí vem com um papinho, diz, não, nós temos a nossa missão institucional de combater o crime organizado. Eu falei, escuta, vocês combatem porra nenhuma. O máximo que vocês fazem é distribuir cesta básica, é plantar árvore e cuidar de cara e de criança lá nos rios do Amazonas. Só que para isso, a legenda Boa Vontade, LBV, faz a um décimo do preço. Então, se é para essa é a missão, se não serve as Forças Armadas, vocês querem só coisa social, tem aversão ao confronto,
e absoluta apetência para essas coisas sociais, e planejamentos estratégicos, e visões de longo prazo, e grandes hierarquias, e organogramas, e não sei o quê. Você fala, ah, negão, você deu um tiro aí hoje aí para pegar um traficante na fronteira ou não deu? Não, não, ministro, veja bem, nosso planejamento estratégico de longo prazo prevê que a gente tenha um novo foguete hipersônico que nós vamos ter. Tem que ter foguete para porra nenhuma. Para ficar pintando meio fio e calçada, tá muito bom o que tem. Muitos desenhos de melancia no chat aqui, né? Porque realmente são verdes por fora e vermelhos por dentro. E veja, se estourar uma terceira guerra mundial hoje, não tá em dúvida para ninguém que o Lula colocaria o Brasil do lado do eixo do mal, do lado do Irã, da Rússia, da China. Então, o que farão nossos militares num cenário hipotético desses? Assustador. Vão atirar contra americanos? Contra militares ocidentais da Europa? Então, é assustador mesmo o quadro, né? Nós temos um trecho também da fala do próprio Salles, que eu peço para botar a produção aí no ar, para jogar para a Fabi depois. Eu não tenho vergonha nenhuma em ter sido colega, aliás, tenho muito orgulho, do general Heleno, do almirante Garnier. Eu tenho vergonha daquele general Dutra, que enganou os brasileiros, emboscou os brasileiros e fez aquele papelão e depois se orgulhou dizendo que tinha falado com o Lula no telefone, que a gente enganou eles e nós não enfiamos. Esse sim eu tenho vergonha, aliás, muita vergonha. Para que nós estamos pagando uma Forças Armadas que consome 170 ou 190, eu não sei qual é o orçamento esse ano, mas é quase na casa dos 200 bilhões? Para que ter metralhador, helicóptero e tudo, para distribuir cesta básica? A Legião da Boa Vontade faz isso com muito mais eficiência e muito mais barato. Correio Brasiliense, orçamento da defesa disparou, mas não houve investimento no poderio militar. Metrópolis, Ministério da Defesa gasta 83,5% do seu orçamento com pessoal. Folha de São Paulo, Forças Armadas do Brasil destoam da OTAN ao manter perfil gastador com pessoal. Migalhas, que é um jornal muito especializado no ramo do direito. Justiça Militar, quanto desperdício. E por fim, Gazeta do Povo, taifeiro, conheça a mordomia dos oficiais generais que custa 35 milhões de reais por ano. É isso aí, no comecinho o Salles estava dizendo que, olha, não vamos generalizar, alguns militares com quem ele mesmo trabalhou são dignos de muito respeito e honra, como é o caso do querido general Augusto Heleno. Fabi, sua opinião. É verdade, eu acho que esse ponto é unânime, né? Não tem quem não goste do general Heleno, porque ele é um baixinho, mas arretado de verdade. Acho que, aliás, deveriam mirar no exemplo. Esse negócio de guerra, e primeiro Salles, obrigada, tem várias pérolas a serem exploradas aí. Muito obrigada por fazer isso. Para nós, a gente sente a alma lavada nas suas falas, na fala do Van Hatten, de tantos outros, e não é somente em relação a esse assunto, não. A gente sabe a dificuldade, porque não está fácil falar verdades no Brasil. Em relação a ter guerras no mundo, a gente não precisa nem ter dúvida, gente. Onde está o Lula hoje? Está lá na Colômbia, com o Petros. Né? Amanhã, acho que foi hoje, nem sei, gente. Impossível acompanhar essa agenda presidencial. Mas ele iria numa feira de livro que está homenageando o Brasil. Gente, com tanto problema. O país pegando fogo. Ele está no Janjatur, né, fazendo o rolê dele agora na América Latina e falando aí em relação a essa quadrilha organizada aí que temos, que é essa esquerda diferenciada da América Latina. É uma esquerda que daria inveja, acho que, lá para o pessoal da União Soviética. Né? As ideias são as mesmas. Aliás, eles parecem parados no tempo. Então, não tem dúvida, além de não ter firme posição, nem nessa última agora, que Israel foi atacado pelo Irã, não tivemos, né? Como que foi? Envio de mísseis. Como assim envio de mísseis? Mísseis não são enviados, né? Mísseis não é objeto de correio. Mísseis são mísseis. Não dá para ter dúvida em relação à nota que o Brasil fez, a nota oficial, né? Então, é muita vergonha. E muito problema. E tenho certeza que isso não representa os valores dos brasileiros. Aí fica a minha pergunta mesmo para os generais.
é exatamente essa. O que vocês vão fazer? Vão sair correndo pelas montanhas? Né? Saída pela esquerda, pelas montanhas? O que farão? Porque é muito provável que teremos problemas externos. Aí nem o STF fica chateado com a gente. Né? Porque eles mesmos disseram que a função das Forças Armadas seria nos resguardar de problemas externos. Então, e aí? Vocês estão preparados ou vocês acham que realmente a China é uma economia pragmática a ser seguida? Né? Que não tem os problemas em relação, por exemplo, às pautas de costume. Até quando esses generais vão ficar alheio à realidade do brasileiro? E realmente, eles ganham muito, custa muito caro para não conseguir fazer um dos principais problemas. Eu acho que pega, né, a competência deles. Desculpa se eu estiver equivocada, queridos militares, mas o Brasil é rota, é um dos corredores que liga lá para quem vende droga e para quem compra lá na Europa. Vocês acham bonito? Nós não. Então façam o trabalho de vocês, que é nada mais do que justo. É, muitos ali parecem burocratas fardados, né? De olho em carguinho, de olho em algum aumento, algum privilégio, e dane-se o país, né? E olha, o Elon Musk já avisou, né? É, se o Trump voltar para a Casa Branca, o que tem uma boa chance, né? Olhando aqui o que está acontecendo, tem chance do Brasil entrar na rota de sanções econômicas, tais como a Venezuela, porque está se alinhando ao eixo do mal. E os militares, alguns, pelo menos com quem eu até conversava, né, eles tinham muito receio de qualquer ação dentro das quatro linhas da Constituição. Ninguém defende golpe. Né? Eles tinham muito medo de uma ação qualquer que fosse restabelecer a ordem e a Constituição, de como isso seria vendido lá fora e se o Brasil poderia virar ou não um pária mundial. Ainda bem que não viramos. Ainda bem que está tudo bem, o Brasil não recebe navios iranianos, não defende o Hamas contra Israel, a Rússia contra a Ucrânia. Ó, vocês estão de parabéns, milicos. Pauta número 7. Fatores que estão fazendo o câmbio disparar. Agora é minha área. Essa disparada no câmbio está sendo puxada por fatores tanto internos, principalmente internos, eu acrescentaria, quanto externos. Segundo o ministro Fernando Haddad, a alta no dólar está sendo acompanhada de perto pelo Tesouro Nacional e o Banco Central, e ele disse, se tudo correr bem, vamos apostar, vamos esperar o melhor. E, para mostrar que é um cara comprometido com isso, colocou na equipe aquela ex-presidente da Uni, profissão estudante eterna, né? Então, vai tudo muito bem no Brasil. Que saudade que Paulo Guedes deixa, né? Bom, vamos lá. Meus dois centos sobre isso. É óbvio que os assuntos internos estão pegando muito mais. Basta ver os editoriais, basta ver a opinião do mercado, os tucanos liberais de mercado, todos eles falando, olha, o governo desancorou o lado fiscal. O calabouço fiscal, que não era um arcabouço, não serve para nada. A meta não vai ser cumprida, é um governo que só pensa em aumentar a arrecadação, nunca em reduzir despesa. As estatais voltaram a ser usadas para aquilo que foram antes, fins políticos e politiqueiros, na melhor das hipóteses, vou deixar a corrupção deslavada de lado por enquanto, tudo deteriorando muito rapidamente. É óbvio que isso era previsível. O que mais podiam esperar dessa turma? Para mim, o principal culpado disso é o isentão tucano de mercado que fez o L sabendo disso. Eu não vou perdoar, eu não vou tirar do anzol figuras como Armínio Fraga e companhia, porque eu tenho mais desprezo pela postura deles do que pela dos petistas. Os petistas, a gente sabe o que esperar. É isso aí. É flertar com o modelo com um cheiro de naftalina. É marxismo, Estado cuidando de tudo. Os tucanos de mercado, não. Eles sabem melhor. E eles fizeram um L do outro lado, tendo o Paulo Guedes por nojinho estético a Bolsonaro, por inveja, recalque, ressentimento, sei lá o quê, oportunismo, eu não sei. Mas o fato é que a musa das privatizações, gente, Helena Landau, musa das privatizações, de um lado, o presidente falando, temos que privatizar até a Petrobras, do outro, o Petrolão. Ela escolhe o Petrolão. Então, não, essa turma não merece perdão nem em nove vidas. Até porque eles não pediram perdão.
eles não se arrependem. E alguém tem dúvidas que se houvesse hoje a eleição novamente, esses mesmos tucaninhos que agora estão com medo fariam L de novo? Eu não tenho dúvida. Você tem, Fabi? Nenhuma dúvida, zero dúvida. Esse pessoal nunca decepciona pro mal, né? Importante dizer isso. Só que eu tô achando interessante, Constantino, a gente observar como tá doendo no bolso, eles estão choramingando, né? Eu ouvi na época que a gente trabalhava lá naquela emissora, aliás, nós três, né? Olha só a coincidência, que tinha lá um, não vou falar o nome, mas um apresentador, que ele disse que ele não poderia participar de manifestação porque ia sujar o tênis dele. Queria perguntar para ele, ele sabe que ele é, né? Como é que está seu tênis, caro colega? Né? Tênis sujo, mas a dignidade está onde? E o din-din no banco? Como que será que está? Né? Eu fico curiosa, juro. Não dá para ficar em cima do muro em tempos estranhos no Brasil. E a gente nunca saiu dos tempos estranhos. Mesmo com o governo Bolsonaro, todo mundo sabe a luta que foi. O Salles, como ministro, sabe muito bem. Pegou ainda um ministério ali que eu vou te contar, né? Que esquerdista tinha até girafa lá para dizer que você era ruim, sabe? Era complicado, né? E para ver que nada mudou no Brasil em relação às narrativas. Hoje a gente não ouve falar mais de meio ambiente, não acontece mais nada lá, né? Tá tudo bem, tá tudo normal, não tem queimada. É, ainda chegam a elogiar, acho que saiu na Times, se eu não me engano, que a Marina Silva é uma das pessoas mais influentes, pergunta em qual planeta, na Tartulândia, né? Porque não dá, aonde o pessoal conhece ela, só no meio woke ali, é tão complicado para nós brasileiros que temos que lidar com esse pessoal que ficou com nojinho. Um dos símbolos para mim foi o Amoedo, tá? Eu inclusive até silenciei, não suporto, nem ouvi ele, nem ver o que ele fala, nada. Né, se puder sumir da minha esfera ali de visão, para mim eu acho ótimo, mas ele, eu estou pegando ele como exemplo, que é uma figura pública, e como ele tem um monte. É, e a gente sabe que o Bolsonaro perdeu por muito pouco, então você tem razão, Constantino. Esse pessoal, os 2 milhões de votos, é justamente dessa galera aí que falava, ai, o Bolsonaro fala muito palavrão. Ai, esse negócio de liberar armas vai ser um problemão. Ai, a gente tem que ser pacifista, não pacífico, né? É o pessoal da Lacrolândia. Fica complicado para nós dizer que isso não se repetirá, já está se repetindo. E eu fico com meme na cabeça, que é o Haddad com o violão, só que aí a gente já imagina o Titanic, que é o Brasil, afundando. E vamos ver esse pessoal do mercado, essa isentosfera aí, até onde eles vão. Espero que tenha um pouco de dignidade, nem que seja para salvar os próprios negócios, né? Vamos ver. Eu estou querendo acompanhar aí. Pode ser a som de samba também, se for o Valdo Cruz da Globo News sambando, né? Ou a viola com os olhos da Natuza Neri encantadas, a viola do Haddad. Você mencionou o João Amoedo, eu tinha esquecido realmente, esse eu e Salles conhecemos bem, né? A pusilanimidade, o oportunismo desse aí. É, não é só os votos diretos deles, não. É a reputação que eles emprestaram, né? A aura de credibilidade que um Armínio da Vida, de certa forma, empresta ao chancelar o voto num comunista corrupto. Salles, com essa equipe, com Haddad à frente da economia, a chance da economia degringolar é 100% ou é 99,9%? Acho que já degringolou, já começou, né, a degringolar. É que nós vamos colher o resultado dessas besteiras todas no médio prazo. Não é amanhã, mas também não é tão longe assim, não. Né? Em velocidade, você entende muito mais isso que eu, mas a sensação que eu tenho como um advogado metido a economista é que em algum momento desse ano ainda, no final do ano, na virada do comecinho do ano que vem, a coisa vai degringolar de uma vez, porque é muita besteira feita de uma vez só. É um aumento exponencial da despesa, uma contratação futura de problemas, de desequilíbrio fiscal. Por outro lado, um aumento de arrecadação que mata, asfixia a economia. Quer dizer, eles estão procurando receita onde já ninguém conseguia mais pagar um centavo de imposto ou de coisa. Eles estão indo buscar um monte de receita para desperdiçar em um monte de despesa imbecil. O que
você acha que eram despesas que podiam gerar algum resultado e tal, mas nem isso. Então, eu tenho um amigo que até por acaso é esquerdista, mas ele falou uma coisa, falou assim, é vender a prataria da casa para fazer a feira. É isso, o Haddad, o governo Lula está fazendo isso, está pegando a prataria da casa para fazer a feira, dizendo assim, não, hoje teve feira. Tá bom, mas você acabou com a prataria da casa. Amanhã você vai acabar com o quê? Você vai vender toda a louça. No outro dia você vai vender todos os copos. Uma hora não tem mais o que vender, você continua gastando que nem um maluco, né? Uma roubalheira desgraçada, tudo de novo. Esse aparelhamento desgraçado em tudo quanto é estatal, que infelizmente, e aí culpa da milicada também, que não deixou o Bolsonaro a sério acelerar as privatizações. Se a gente tivesse vendido essa porra toda, não tinha onde esse pessoal se aparelhar e roubar, né? Tá certo que você não ia vender tudo em 4 anos, é verdade. Mas podia ter vendido muito mais. Eu mesmo presenciei várias reuniões em que alguns militares falavam, não, isso não pode, é estratégico, é do interesse nacional. Não tem estratégia, interesse nacional, porra nenhuma. O PT tá aparelhando tudo, tá roubando em tudo, tá fazendo tudo que não deve. Aí qual é a visão desses caras? Não, desde que ponha dinheiro no submarino, no míssil hipersônico e nos taifeiros, para me servir café, almoço e jantar, tá tudo bem. Não. O Haddad, eu até queria fazer, eu obviamente reprovo 100%, mas só queria fazer um comentário aqui, que é a nossa percepção na Câmara dos Deputados em relação ao Haddad. O Haddad, junto com o Roberto Campos e tudo, ele tem tido a preocupação em melhorar um pouco, dentro das maluquices do PT, melhorar um pouco justamente esse controle para não ter tanta despesa. Grande parte dessa pressão de aumento de despesa do governo vem de outros ministérios que não do Haddad. O problema é que ele tem uma visão tão equivocada de economia que ele também não consegue se expressar direito. É meio quase que você discutir geografia, história e matemática com o Eduardo Suplicy. O cara só sabe falar de renda mínima. Então, o Haddad, eu acho que dentro desse cenário caótico do governo do PT, ele nem é o pior. O que nos deixa ainda mais triste, porque se o Haddad não é o pior, você imagina o que tem no resto. Mas o fato é que ele tem tido, pelo menos, tem feito um esforço para demonstrar que ele não concorda com esse aumento expressivo de despesa. Claro que isso é retórica, o governo dele está descendo o pau, o governo do Lula, que ele é o queridinho, porque é o ministro da economia, está descendo o pau no dinheiro. Aumento de despesa em tudo quanto é lugar, aumento de contratação de funcionário público, não sei mais o quê, blá, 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 blá. Não vai acabar bem isso aí. Isso é óbvio que não vai acabar. Só que, infelizmente, é o preço que a sociedade brasileira vai ter que pagar por ter escolhido o barbudo ser presidente. Mas vai ter que doer na pele, vai ter que doer na própria carne para aprender, né, para perceber a besteira que fez. E, principalmente, esses que vocês muito bem colocaram, a começar por essa porcaria desse Amoedo, que não gosta do Bolsonaro, tem um nojinho, fala palavrão, Salles fala palavrão, Paulo Guedes é arrogante, o outro é não sei como, o outro é negacionista, o outro é terraplanista. Vota nos vagabundos. Votou nos vagabundos, vai dar um problema federal. Mas é até duro falar, né, que vão ter que aprender, porque parece que é o primeiro governo do PT, né? Foram 14 anos, destruíram o país, destruíram a economia, quase destruíram a democracia. E era muito recente. Esse que é o problema. Passamos de 10 mil curtidas, vocês são muito queridos, muito obrigado. Também consegui ver vários elogios à minha função nova, de âncora, né, de apresentador. Gente, eu estou brincando, eu estou, para quem chegou depois, substituindo esporadicamente, excepcionalissimamente, o mestre Lacombe, porque ele estava resolvendo questões pessoais, não vão tentar fazer eu acrescentar mais esse emprego ou tirar emprego do meu amigo Lacombe, não. Eu sou comentarista e estou de olho no relógio, vou pular uma pauta aqui para falar o seguinte: gestão Tarcísio retoma a Operação Escudo após sumiço de soldado, diz o porta-voz da PM. A ação já foi motivo de críticas por órgãos de direitos humanos ou direitos dos manos, como alguns chamam, editorial da Folha de São Paulo e por aí vai. Buscas por agentes continuam. E eu vou agora encurtar o comentário, jogar para a Fabi, só lembrando o seguinte: todo mundo na imprensa e nas ONGs ligadas a direitos humanos parece ter uma verdadeira obsessão com essa história de letalidade policial, em particular quando é do governo do Tarcísio. Quando é do governo da Bahia, do petista, aí não, né? Mas, Fabi, o foco deveria ser a letalidade policial ou
a impunidade marginal? Não precisa nem responder, a própria população responde, né? Não é à toa que nós estamos sofrendo as consequências desse banditismo. Eu venho falando desde 1970 que esse pessoal está tocando nessa tecla, tadinho dos meninos, tadinho, vamos idolatrar, porque tem tribunal disso, tribunal daquilo, nessa sociedade alternativa, que não tem lei, que não tem nada, muita gente perde familiar, é a tragédia toda. E hoje teve algo interessante, porque teve uma criança, infelizmente, né, que foi alvejada aqui no Paraisópolis, aqui em São Paulo, e ficou aquela sinuca de bico, porque aí depois os próprios moradores acabaram enviando um vídeo ali, então tem muito para ser elucidado, porque não era bem essa história de letalidade policial, porque falta outra partezinha do vídeo, que a mídia não está divulgando, e aí a sacanagem do negócio, que a gente vê desde 1970, que o pessoal atirou na polícia. Gente, atirou na polícia, o que tem que fazer? Pedir, pelo amor de Deus, desculpa? Né? E de fato, isso acontece. Por exemplo, a lei de abuso de autoridade só serviu até hoje para policial. Nunca serviu para juiz. Ninguém se pergunta por quê? Ninguém se pergunta? Mas eu diria, põe na conta da mídia, que é bandidólatra, que gosta de exaltar, que acha que vai ter ressocialização, né? Que acha que esse negocinho da saidinha que a gente está discutindo vai piorar o banditismo, né? Que eles, vai ter mais gente, porque a escola do crime é a penitenciária. Não é a penitenciária somente. Se não tivesse a penitenciária, ia ser onde é. Nas comunidades, infelizmente, para o povo de bem, que tem que lidar com as características únicas, inclusive. E em São Paulo, particularmente, o PCC está rachado. Não sei, as autoridades estão ignorando, não estão falando, não estão querendo dar pânico, mas não adianta, porque vem de fora para dentro, as pessoas contam. Tem casos e casos acontecendo aí, né? Então, começou na Baixada Santista e agora está no interior. E aí? Quem vai, quem poderá nos defender? Eu sou, né, nesse aspecto, como era Maluf lá antigamente. Olha que eu nem gosto dele, né? Mas é rota na rua mesmo. Então, como se combater isso? Gente, só com polícia e a polícia bem preparada. Então, logo de cabeça aqui, eu penso na rota. Porque a rota realmente é bem preparada. Daí vem o DERIT e daí vem tudo isso. Mas vamos ver até onde vai essa valentia aí. Porque a gente sabe que mexer com a cúpula do crime organizado, que está aparelhado com outros, né, poderes aqui no Brasil, não é para qualquer um. Então, veremos na prática. Mas eu temo pela vida das pessoas com esse racha aí do PCC e alguma parte ali do PCC encostando no Comando Vermelho, que tem um outro método, né, muito mais violento na questão de armamento. Aí vamos ver, né, que vão dizer aí que ainda o armamento veio pelos CATs. Vamos ver se vão cometer esse erro novamente. Pois é. Bom, Salles, eu não quero te deixar aqui numa saia justa. Você é deputado pelo PL, o Tarcísio foi eleito na onda bolsonarista e ele é muito justo ao admitir isso, reconhecer, demonstra lealdade, mas a gente percebe que de tempos em tempos tentam puxá-lo, né, para um lado assim tucano, para uma postura mais tucana. E minha opinião pessoal é que de vez em quando ele fraqueja, ele escorrega. Mas nessa questão de combate à criminalidade, eu acho que ele está bem ponta firme junto com o DERIT lá. Qual é a sua visão? Eu acho que eles estão indo muito bem, sim. O Tarcísio tem dado muito respaldo ao trabalho que o DERIT tem feito. O DERIT, por outro lado, tem um delegado-geral muito bom, o Arthur Dian, tem um comandante-geral, o Cássio, também, muito bom. Eles têm feito um excelente trabalho que não é fácil. Realmente, o nível de impunidade que a legislação brasileira impõe, né, essas audiências de custódia, o cara prende, a audiência de custódia só. Aí as saidinhas, que agora nós proibimos, aí o Lula vai vetar, aí não sei o quê, aí o outro tem que derrubar o veto. Né? Enfim, essa infiltração da esquerda, você que conhece bem isso, estou falando agora uma coisa mais profunda, essa infiltração da mentalidade de esquerda, principalmente da esquerda católica e essa coisinha do esses padreco aí, Frei Beto, Frei não sei das quantas, Frei da puta que eu pariu, esses caras acabaram com a mentalidade brasileira. E aí você vê esses reflexos todos, né, na legislação, nos órgãos de controle, na imprensa, numa parte da academia. Onde é que isso desaba?
para fazer aqui uma referência, como você bem disse, ao primeiro filme Tropa de Elite, que era muito bom. Naquele policial, aquele policial negro que vai na faculdade, já, depois que o colega dele foi morto, como é que chama? Matias, vai lá e senta porrada lá nos comunistas, na passeata dos maconheiros lá da PUC. Esses maconheiros aí que você estava falando, a turma do Sunga de Crochê e BMW blindado. Esses caras ficam enchendo o nosso saco. E aí o resultado é que a criminalidade cresce. Então a imprensa critica a polícia, não critica o bandido. A academia só faz trabalho para justificar o crime, para dizer que a polícia é violenta, a letalidade, o raio que os quatro. Então, em meio a este cenário construído nos últimos 15, 20 anos, não é fácil chegar um governador de São Paulo com pulso firme, com um secretário de segurança com pulso firme, com um comandante-geral, com um delegado-geral, e dizer o seguinte: turma, a teoria é uma só, é fácil, é tiro, pau e bomba, acabou, vamos para cima da bandidagem, quem não gostar que se dane, muda para outro estado, vai, muda para a Bahia, vai lá para o Uruguai fumar maconha, mexer o saco. Não dá, não é tão fácil assim. Aliás, por falar em Uruguai, só desculpa sair da pauta um minuto, eu tenho dado uma sugestão aos meus amigos, falei: olha, só tem um jeito, tu acha? Vamos comprar o Uruguai, comprar todos os imóveis com a cláusula de que os uruguaios têm que sair. A gente compra, mas ele tem que sair. A gente transforma o Uruguai no nosso Texas da América do Sul. Eu acho que só vai ter essa solução. É, bom, aqui nos Estados Unidos a Louisiana foi comprada da França, o Alasca da Rússia, no Brasil o Acre já foi comprado. Pode ser uma ideia, né? Gente, nós estamos chegando ao final. Mas... é direito, é direito. Sim, Brasil, mas eu tenho breaking news. Estamos chegando ao finalzinho do programa, eu tenho um breaking news aqui, tá? O Comitê de Assuntos Judiciários da Câmara dos Estados Unidos acabou de divulgar um relatório com 541 páginas sobre ataques à liberdade de expressão no Brasil. O documento tem 90 decisões de remoções de conta e de conteúdo ordenadas por Alexandre de Moraes e pelo TSE. Eu, obviamente, estou lá e eu quero ler para vocês uma das postagens censuradas minhas, para que vocês avaliem o absurdo da coisa. Não há pacificação possível com um ambiente persecutório e cada vez mais autoritário, que enfia goela abaixo do povo um corrupto e depois trata como terrorista qualquer um que ouse questionar. O sistema podre não compreendeu o fenômeno ainda. Por essa postagem, eu estou censurado, entre outras, eu e dezenas de pessoas, e o Comitê Judiciário da Câmara dos Estados Unidos está de olho nisso, divulgando, esmiuçando, condenando, avaliando. A chapa está esquentando, mudou de campo. É um campo mais sério, onde o árbitro não faz gol. Vamos ver o videozinho do nosso apoiador CBF. CBF Agro Fertilizantes. Faça negócios com quem apoia o Bradock Show. Contato 669-8419-7930. Muito obrigado, turma da CBF. Todo o agronegócio tem nosso respeito. Quem quiser vir ser parceiro aqui, né, ajudar a financiar o programa, será muito bem-vindo. Conversa com o Manuel aí. Toda ajuda é importante para a gente levar esse tipo de análise que vocês viram hoje aqui, muito diferenciada, para mais e mais gente. Muito obrigado, Salles, pela participação. Boa noite. Fabi, muito bom estar com você. Nos vemos novamente na sexta-feira. Um beijo. Eu vou terminar assim, só para dizer que eu vou ter que ler esses documentos, as 500 páginas. Eu vou ler, gente, com muita paciência, e depois eu conto para vocês. O pessoal já está me cobrando o que eu acho. Calma, gente, eu vou ler. Tá? Mas algo me diz que virá algo diferente. Então, em homenagem aí para quem entende a piada, vamos terminar de bom humor, finalmente, né? Um Bradock aqui. Obrigada, Salles. Obrigada, Constantino. E até sexta-feira. Muito bom. Turma, muitíssimo obrigado pela confiança, pela preferência, pela companhia. Tenham uma ótima noite. Peço desculpas qualquer deslize. Como âncora, não é minha função. Espero que o Lacombe volte o quanto antes. Boa noite e até amanhã no Bradock Show para vocês.